Hoje eu e vários youtubers vamos começar uma série de super-heróis. Sim, galera, um survival de super-heróis. E eu tô muito animado. Esse drop aqui vai decidir qual vai ser o meu primeiro herói. Vamos lá, aí. Ai, meu Deus. Pantera Negra, cara. Tá, ele é um ótimo herói. O único problema é, eu queria esse carinha aqui. Sim, ele mesmo. Que vai me dar um pão agora. Não, ele me deu uma backpack. Então o Batman que vai me dar o pão. Pega aqui o meu pão e bora pra minha jornada. Eu vou ter que descobrir quem pegou o Homem-Aranha e fazer a troca de imediato com quem pegou o Homem-Aranha. Antes de tudo, eu vou pegar meu kit inicial. Na real, vou fazer meu kit inicial. Beleza, só mais duas e já era. Kratos, tá vendo comigo? Meu Deus, acho que eu vou falar com ele. Kratos, meu Deus, eu tava meio bugado. E aí, Kratos, que boa? Cara, posso fazer uma pergunta? Qual herói você pegou? Basicamente, cara. Eu peguei um herói. Vou fazer um suspense aqui. Beleza, pode fazer suspense. Eu ir. É rápido. Rápido? Flash? Não. Não? Eu é acrobata. Robin, não. Acrobata e rápido. Ele parece com um porco que tava ali. Aí, ó. Você não pegou o Homem-Aranha? Peguei, cara. Você pegou o Homem-Aranha? Peguei, velho. Cara, você quer bater um rolo no Homem-Aranha? Ih, que rolo. Então, eu tenho aqui o Pantera Negra, cara. É o Pantera Negra? É, eu tenho o Pantera Negra. Você acha que é interessante? Pior que é, mano. Então, se quiser bater o rolo, Homem-Aranha e Pantera Negra... Vai, pode ser. Sério? Aham. Caraca, pô, obrigado, mano. Agora eu tenho o meu herói favorito. Eu gosto do Pantera Negra, então. Não tem como eu não gostar do Homem-Aranha, cara. Tipo... Ah, você tem backpack já? É, o Homem-Aranha ali dá. É sério? Nem percebi. Vai lá pegar com ele, ele dá. Bom, agora eu vou em busca de fazer meu Homem-Aranha. Valeu, Kratos. Vai lá, mano, valeu. Cara, foi bem fácil conseguir o Homem-Aranha. Na real, não o Homem-Aranha, mas só o papel dele. Pra fazer o Homem-Aranha, eu vou precisar dessa daqui, a Switch Assemble United. Nela eu preciso de um monitor. Meu Deus do céu, que é muito difícil. Cara, eu vou ter que minerar muito, muito, muito. Porque eu vou precisar de dois Electros, esse polar, que é muito difícil, um vidro e blocos de Iron Black. Ou seja, eu vou ter que minerar. Beleza, eu acho que isso aqui é uma caverna. Meu Deus, o que, que tem aqui? Bom, eu vou explorar. Sério, eu preciso explorar. Tem um minério diferente aqui. Será que dá pra pegar com pedra? Vamos ver. Dá! Caraca! GG! Tem outro minério aqui. Aqui tem vários minérios que eu não conheço pra mandar real. E aqui era uma caverna fake, não tem nada. Eu preciso correr pra achar outra caverna, então. Meu Deus, o que que é aquilo dali? Eu acho que é um monstro. É melhor nem chegar perto, porque eu tô com medo. Pior que tem muito monstros. Ai, cara, sem herói vai ser muito difícil ficar por aqui. Meu Deus, tá tendo tsunami. Que é isso? Cara, eu não sei o que tá acontecendo, mas eu tô com medo. Aqui tem um baú. Peguei uns minérios bons. Ai, ai, ele ataca. Socorro. Eu acho que aqui eu tô seguro. E eu achei uma caverna ainda. Na real, não é uma caverna. Meu Deus, que é isso? Eu vou embora. Ai, nossa, esses bichos. Cara, tudo aqui é perigoso. Talvez aqui pode ser uma caverna. Eu acho que é o início de uma caverna, rapaziadinha. Achei. GG, moleque. Ufa, consegui ferro. Isso daqui vai ser muito útil. Talvez esse minério aqui seja o diamante preto. Ou o iron preto. Talvez eu use. Black iron. É ele mesmo que eu preciso. Isso aqui provavelmente é bauxita. Isso mesmo. Não, é copper. Não conheço, mas eu vou pegar. Aqui tem muito minério diferente. Ai, que susto, bicho. Surgiu do nada me atacando. Caraca, meu Deus, eu quase caí da cadeira. Nossa, eu derrotei ele. Meu Jesus amado, que susto. Tô prestes a pular lá embaixo. Mas eu tenho certeza que vai ser muito perigoso. Olha o tanto de bicho, galera. Esse pai tá vindo pra mim. Tá vindo, eu sabia. Tá, vai ser só me defender. Derrotei esse. Vem pra cá, tsunami. Ah, ele ataca de longe. Tomou. Tomou, já era. Agora eu pulo na água aqui. E volta a minerar. Ai, de novo um monstro. Nossa, isso é uma mega aranha. Tá, tô arrebentando. Tô arrebentando, tô arrebentando, tô arrebentando. Já era. Nossa, meu Deus, tá muito perigoso. Ai, toda hora. Será que é esse certo bicho, velho? Só vou conferir. Será que é esse certo bloco? Não, não é. Alguns blocos pode vir um monstro, cara. Parece uma dungeon isso daqui. Ah, finalmente, eu acho que é. Espero que seja, por favor. Ai, diamante, cara, é diamante, cara. Ah, beleza, finalmente saí. Preciso só achar um deserto pra pegar. Ah, já tem areia. Beleza, eu preciso dessas areias aqui. De qualquer jeito, eu preciso achar um deserto. Porque eu preciso de cacto. Precisar dessa flor também. Aí, ali na frente eu já tô vendo um deserto. GG, moleque. Pega esses cactos rápido. Agora vai ser só achar um lugar seguro. Meu Deus, que região toda estranha é essa, cara? Isso aqui é um portal. Oxi! Ah, meu Deus. Aí. É, Ebert? Oi. O que você tá fazendo aqui? Aí, cara, eu tava indo no deserto. Ai, tá. Toma, acertei. Meu Deus, mano, não tem algum esconderijo por aqui, não? Tem minha base aqui perto. Você tem base aí já, velho? Eu tenho mais ou menos, assim, é um barraco, né? Ah, velho? Não tem problema. Vamos, vamos, vamos. Meu Deus. Ligar. Nossa. Meu Deus, mano, que susto. Cara. Caraca, velho. Ebert, eu tenho um plano, hein? Fala.
que se a gente se juntar pra fazer a nossa máquina? Porque sozinho eu não vou conseguir fazer. E eu perdi todos os carvão. Bom, eu tô precisando de areia, você tá precisando de algum item, então bora. Cara, vamos se juntar então pra fazer nossas máquinas? Vamos, a gente faz as máquinas aqui rapidinho. Beleza. Todo mundo sai feliz. Tá, eu vou deixar aqui tudo esquentando. Pra gente fazer a máquina, a gente vai precisar de um negócio chamado Switch. Aqui, ó, Assemble United. Vamos precisar de 4 blocos de Iron Block, do Black Iron, é bem fácil. E uma crafting table, também é fácil. A gente vai precisar de Titanium Ingot, só que eu não tenho Titanium Ingot, cara. Mano, então eu sou sua salvação, velho. Tá até esquentando aqui. Você tem Titanium? Eu tenho que achar. Aqui, ó. No 43 esquentado já. Caraca, sério? Bom, uma coisa que eu tenho bastante é ferro, então ferro não vai faltar. Galera, eu vou dar uma explicada aqui por cima o que, que aconteceu. Bom, eu e o Herbert ficamos mais de 16 minutos só fazendo craft. Então vocês estão vendo aí tudo acelerado porque ficou um vídeo muito confuso. Eu tava quebrando a cabeça e o Herbert também tava quebrando a cabeça. Até que a gente recebeu outra ajuda. Do nada o Kratos chegou e ajudou a gente. Então ficou 3 pessoas pra fazer a máquina de Super Heroes. Gente, mano, eu acho que foi. Eu acho que foi, mano, eu tô... Cara, você me fez fazer os hashtag à toa, mano. Você nem precisa. Não, não, eu tô quase chorando, é sério. Olha aqui. Não, tá deixa eu ver. Olha que tá na minha mão. Nossa, meu Deus, finalmente, velho. Finalmente. Nossa, mano. Vamos colocar aqui? Vai, eu até abri esse espaço aqui, velho. Nossa, obrigado. Ô, Kratos, pode fazer a honra, tô. Posso fazer? Tá, pega o gerador, deixa eu pegar aqui o negócio aqui. Meu Deus. Não, eu não quero nem pôr, porque eu nem sei pôr os trem direito. Ó, eu também não, por isso que eu deixei pro Kratos. Mano, eu nunca fiz tanto craft na minha vida, tô, Kratos. Meu Deus, mano, eu não acredito que a gente vai conseguir. E agora? Agora a gente vai precisar da energia. Eu tenho diamante, serve? Bota aí. Não, também vou. Ligou! Mano, meu Deus. Caraca, velho. GG, mano. Caraca, velho. Ô, nossa, só tenho 127 de bagulho. Ali o current balance é o que mostra quanto você tem? Aham. Meu Deus. Aí vem a história triste. Não precisava só da máquina. A gente tinha que ter Tolkien, que consegue derrotando mobs. Então eu e os meninos saímos pra uma caçada muito feroz, porque eu precisava de 7 mil tokens. Meu Deus. É muito bicho, velho. Meu Deus, eu tô quase indo de bala, socorro. Nossa, velho. O bicho dá dano, hein? Vou morrer. Corre. Qualquer coisa corre, mano. O bicho dá dano, hein? Corre qualquer coisa, mano. Meu Deus. Rapaziada, a tristeza não para. Porque além de precisar de 7 mil de custo, você precisa de todos esses materiais. Eu já fiz a maioria porque é bem fácil. Esse minério aqui, né, a gente já tinha. E eu precisei fazer apenas esses radioativo fabric, que são panos, então é bem fácil. Só pra vocês verem, são panos, então é bem facinho de se fazer. Muito fácil mesmo. Até porque esse bicho aqui é uma ovelha e ele dropa também lã. Então eu fiquei derrotando esses bichos aqui pegando lã. Foi bem easy de fazer mesmo. Os mais difíceis de fazer foi os lançadores de teia, só que é com minério. E a gente tem muito minério, tipo, muito minério mesmo. Estamos ricos! Agora só falta esse item, o logo do Homem-Aranha. Vamos fazê-lo. Eu acho que finalmente vou ter meu herói. Ai, faltou 4 radioativos. Nossa, Kratos, você me salvou, cara. Valeu. Ah, fez uma roupa, cara. Vou fazer, porque eu tô pobre ainda. Eu quero até ver. Não, vem aqui. Vou fazer. Reunião dos heróis aqui. Agora é só clicar em craft? É. Craft. Ai, nossa! Ah, eu virei o Homem-Aranha, cara! Olha o Homem-Aranha, cara. Nossa! Olha isso. Toma. Oh. Sumi, Cristão, sumi. Você sumiu? Oh, mas aqui, você notou que a visibilidade dele é, tipo, meio que visível? É invisível? Não tô vendo. Negativo, cara. Você não tá vendo? Ah, tô vendo ele aqui. Que merda. Oh, não. Chato. Nossa. Ô, eu quero testar meus poderes, cara. Vem cá, quero testar os meus também. Eu não sei usar nenhum, velho. Olha isso. Tem esse. Ah. Eu gostei desse pulão, velho. A agonia que dá não conseguir pular alto. Cara, eu não sei usar meus poderes, velho. Eu ainda tô aprendendo a usar meus poderes. Deixa eu ver aqui meu modo Berserk. O que que eu ganho, velho? Ó, eu tenho um poder chamado Wakanda Forever. Que da hora. Ah, então se aprende a habilidade. Cara. Olha isso! Caraca, olha aqui, ó. Da hora. Já tivesse shift, cara, tem a some. Ah, e no shift até some? Uh-huh. Tô tipo, eu grudo lá, tô indo, meu Deus, é até some. Tá, eu sou um péssimo Homem-Aranha, cara. Então, eu não sei nenhuma habilidade, mas eu me tornei o Homem-Aranha aqui no Minecraft, cara.